várias. Sim. Nós já conversamos com todas as grandes empresas de tecnologia que estão aqui no Brasil e 99% delas estão aqui em São Paulo. O interesse é de todos, de IBM a HP, de Google a Microsoft. O interesse manifestado por todos é estarem presentes nesta área, por isso também que é um projeto de médio prazo. Mudanças, consolidações não se fazem também da noite para o dia. Mas ao passo que teremos essa fase 1, já com a presença de algumas dessas marcas internacionais e na fase 2, certamente, a maior parte delas. E também, eu não excluo aqui empresas brasileiras e de outras fontes, além das americanas, chinesas e europeias e japonesas.